segundo dia de evento UFC aqui no Estádio Atlético Paranaense. E hoje os atletas estão aqui, ó, cada um no local personalizado para eles, vão dar algumas entrevistas e logo mais acontecem as encaradas, aquelas que está todo mundo esperando para ver. Você acompanha os bastidores com a gente. Muito feliz de estar lutando no estádio de futebol. Eu sempre, quando era mais novo, achei que ia ser jogador de futebol, mas nunca levei jeito. Mas pelo menos, mãe, tá me vendo ali no estádio de futebol, né? Tomara que dê tudo certo, a gente sai de lá campeão. Eu agradeço a Deus por tudo que ele tem feito na minha vida. É isso aí, vamos lá chocar 45 mil pessoas naquele estádio maravilhoso. Quando a gente fala em estádio de futebol, você não tem uma noção, né, assim, dessa magnitude. Agora que eu cheguei aqui, pela primeira vez eu vim, né, eu não tinha vindo da outra vez, meu irmão veio. Quando eu vim aqui, fiquei encantado com a estrutura, assim, um estádio primeiro, alto nível, né, primeiro mundo mesmo. Então fiquei encantado com o que a gente vai aprontar aí nesse próximo sábado. Significa muita coisa, significa um sonho desde criança de lutar, de viver disso, de lutar profissionalmente, de lutar para um público grande, mas eu nunca imaginei que ia lutar para um público tão grande como esse que vai estar aqui na arena no sábado. O povo curitibano realmente gosta muito de luta, está no DNA curitibano na luta, e realmente os principais eventos nacionais começaram em Curitiba, que era o Meca na época. Então, com certeza, o Curitiba merece esse evento e o curitibano curte luta, curte porrada, então vai ser legal. E quando eu tenho Curitiba nesse estádio, realmente, para mim é uma motivação muito grande. Eu acho que esse card, na minha opinião, é o melhor de todos os tempos. Nunca teve um card igual a esse, então estou muito feliz de estar nesse card em Curitiba também. O apelido do estádio é Caldeirão. O público fica muito perto do jogador, na verdade, do campo. Faz um eco absurdo. Você consegue imaginar 44 mil pessoas gritando o teu nome, te empurrando e te ajudando nesse momento? Capô, agora então fiquei mais feliz ainda. Calorzão humano, aquela parada. Vai morrer. Vai ser o bicho, vai ser, não vejo a hora. Se Deus quiser, vai dar tudo certo. A gente vai sair de lá campeão.